Ildefonso Tio, residente de uma casa na cidade de Capão da Embuia, em Curitiba, sofria com os ataques de apedrejamento, quebrando vidros e telhados, sem encontrar o autor desses atos. O ano era de 1974, e o Defonso tinha uma empregada que acabou pedindo a prisão dela por encontros decorrentes em período noturno, com presenças desconhecidas pelos proprietários. Após isso, coisas estranhas começaram a acontecer em sua casa. Barulhos de pedras nas janelas, quebrando vidraças e no seu telhado. E o Defonso acreditou ser vandalismo de adolescentes. Chamou a polícia para investigar o caso. Ficaram nas redondezas da casa para encontrar quem seria o autor. Por mais que ficassem atentos, só conseguiam ver as pedras quando atingiam a casa. Havia árvores que a cercavam, mas as pedras nunca atingiam elas. O caso começou a ter uma grande repercussão com a presença dos policiais. Não conseguiram encontrar ninguém que fosse o culpado pelas pedras. Alguns moradores cercavam o local pela curiosidade de saber o que realmente estava acontecendo. Começaram a achar que fosse algo sobrenatural e a casa ser considerada mal-assombrada. Antes desses eventos, em 1962, foi noticiado que moradores chamaram as autoridades por acontecimentos em sua casa. A família teria saído do imóvel, porém o caso não passou de uma farsa. Os proprietários queriam a rescisão do valor gasto no imóvel e, por depoimentos contraditórios, descobriram que isso não passou de um plano para obter o dinheiro de volta. Os dias foram se passando e nada de encontrar algum culpado nas pedras voadoras. Investigaram bairros vizinhos sem qualquer informação sobre esse caso. Um policial chegou a relatar que viu uma colher voando. Seria eventos sobrenaturais. Não havia culpados pelas pedras. Moradores também estavam chegando a essa conclusão, menos Ildefonso, que recebeu um bilhete endereçado a ele, encontrado por um guarda florestal, que dizia: enquanto sua empregada não for solta, a casa continuará sendo apedrejada. Deixou a polícia ainda mais inquieta. Não havia sido dobrado ou colocado por alguém. A casa estava toda cercada. Quem poderia ser? Amigos da ex-empregada ameaçando Ildefonso? A polícia descartou a hipótese de ser um deles. Na noite que ocorreram os eventos, estavam a 500 metros do local. O telhado quebrado e a troca dos vidros de suas janelas não incomodava, tanto quanto a atenção que a cidade estava dando para o caso e sua casa virar uma atração. Um dos oficiais chegou a dizer que o caso não era mais deles. Seria melhor o dono chamar alguém para benzer o local. Após ver uma pedra sair do nada e atingir a casa, a missa de domingo estava cheia após os eventos. O padre da paróquia foi chamado para rezar uma missa, porque até o presente momento não encontrou ninguém que possa ter arremessado as pedras. O padre benzeu as chaves das casas da região e entregou ramos verdes. Após a missa, com o passar dos dias, não houve mais eventos do tipo na cidade. Ildefonso e sua família se mudaram para outra cidade, e o que ficou foi a história dos eventos das pedras voadoras. Após 48 anos, falaram com os moradores que na época presenciaram os acontecimentos e o alvoroço da casa de Ildefonso. Nelson Raimundo, vizinho que morava na casa de frente, conta como foi viver aqueles momentos. Diz que a relação com os filhos era conturbada. Queria armar um falso crime a ele. Relata que não sabia de onde essas pedras vieram e achavam que ele era o autor. Informa que era impossível arremessar uma pedra por mais de 30 metros. O telhado ficou todo destruído. Acredita que foi algo sobrenatural. Outra moradora, Marili Lesnau, lembra da família Tio, mas não sobre as pedras voadoras. Chegou a morar na casa e nunca presenciou nenhum ocorrido. O servidor público Paulo Gomes é o funcionário mais antigo do museu.
História Natural de Capão da Imbuia, e relata que há 10 anos depois houve uma história que a casa dos tio era de frente com um bosque, onde o padre tinha se enforcado e as árvores com o tempo apodreceu. Fazia um trabalho no próprio bosque e o anoitecer, quando voltava por lá, ouvia passos, mas não via ninguém. Levou muitos sustos nessa época. Mesmo que tenha passado muitos anos dos eventos, não há uma informação concreta do que realmente aconteceu e o motivo que levou a família tio a passar por essa situação. Não sobrou ninguém para contar a história hoje em dia. Seu filho Celso faleceu em 2005, sua esposa Irene em 2008, e Ildefonso, que ficou viúvo e sozinho, faleceu em 2014.